número 7, representando o Japão.
The score for our team representing Japan. No placar teremos as notas para a equipe representando o Japão. Aiki Hakoyama, Yukiko Inui, Kanami Nakamaki, Kano Omata, Aiko Hayashi, Risako Mitsui, Mai Nakamura, Kurumi Yoshida. The score for execution. Notas para execução 28.100. The score for artistic impression. Notas para impressão artística 38.133. The score for difficulty. Notas para dificuldade 28.400. Today's total score. Placar total de hoje 94.633. Total combined score. Placar total combinado 186.733.